Olha, desculpa perguntar, mas esse mês de janeiro não vai ter fim, mas não? Nas minhas contas, nós já estamos há uns 4 meses em janeiro. Deus o livre. A única explicação é que nós estamos fazendo treinamento para agosto. Só pode. O dinheiro já acabou e eu nem lembro quando. Com o negócio de IPVA e comprar material de escola para as crianças. Um calor que não tem uma arma viva na terra que aguenta. Até os camelos estão desanimados, imagina nós. Na televisão é só desgraça o dia inteiro. Nós liga a televisão para dar uma distraída e acaba com 5 graus de depressão em cada zóio. Cada olhada que nós dá no calendário para ver que dia que é, nós até chora de ver que o dia do pagamento tá longe. Um mês que não acaba. Tá parecendo aquela turnê de despedida do Exalta Samba. As turmas que tá de férias tá achando uma beleza. As professoradas também. Agora nós que estamos na labuta. E tendo que aturar aquela criançada pestenta. É de descolar o rego da bunda. Vem de nós em fevereiro. Pelo amor de Deus.